Que a bunda era pra estar na cadeia. Crisola, bota a cara, filha da mãe. Fechou todo mundo sem água. Fecharam o resíduo, não consertaram, não consertaram e sacanearam. Vem aí, só olha e vai embora. Você tá falando porque ele tem água em casa, a gente não tem água. Eu tenho água. Tudo tempo, a gente carrega logo na cabeça. Eles estão correndo atrás de tudo. Eu já tô 4 dias sem água, sem luz. Entendeu? A prefeitura não põe os pés aqui. Não tá nem aí pra cá. Não tá nem aí. E isso aí pra mim tá aqui, ó. A moto é boa. Sempre que sempre chove assim, é a né? mesma coisa. Sempre que chove é a mesma coisa. Enche tudo isso aqui. Eu fui trabalhar segunda, terça-feira e quarta. Com a água aqui, ó. Com a água aqui. Isso é uma vergonha. A gente paga a luz também. A gente paga as coisas aqui. Não é nada de graça, não. Vambora.